Jornal da Pampa destaca agora as manifestações dos caminhoneiros que acontecem em todo o Brasil. A categoria protesta contra o aumento dos combustíveis. Em vários estados brasileiros, a classe continua mobilizada, inclusive aqui no nosso estado. Na região norte, várias cidades estão aderindo à greve. A manifestação é pacífica. Os caminhoneiros que passam pelo local estão sendo convidados a parar. A gente só está pedindo a colaboração do pessoal de caminhões de carga, o transporte está parado. Os postos de combustíveis estão lotados, mas a movimentação de caminhões na estrada é considerada fraca, já que a paralisação é nacional, a principal reivindicação da categoria em relação ao preço do combustível. Eles reclamam dos constantes aumentos e pedem a redução dos impostos sobre o óleo diesel. Segundo a Associação Brasileira de Caminhoneiros, o combustível representa 42% do custo para os motoristas. A gente precisa que os governantes nossos do Brasil aí tirem esse piso e cofins em cima do combustível. Nós temos massacrado a nossa categoria de caminhoneiros e agricultor hoje. Não tem mais como a gente trabalhar. Nós estamos pagando combustível mais caro do mundo, sendo que a Petrobras é do Brasil. Em Tiúgo, os caminhoneiros se concentraram próximo ao entroncamento rodoviário. Dessa vez, eles contaram com o apoio de empresas, cooperativas e dos agricultores. E o abuso por parte dos governantes, que praticamente hoje é a classe política que manda, eles só pensam neles, em altos salários e roubalheira. Então eu acho que está na hora de fazer uma mudança já. A manifestação não tem previsão para ser encerrada.